internet até 50 vezes mais rápida para universidades e institutos de pesquisa. A nova velocidade vai melhorar a transferência de dados e transmitir vídeos de alta qualidade para estudantes e pesquisadores. O acordo celebrado nesta quarta-feira vai permitir que a velocidade da internet nas instituições atendidas, a chamada rede IP, varie de 10 a 40 gigabits por segundo. A parceria entre a Anatel, Vivo Telefônica e a Rede Nacional de Ensino e Pesquisa, a RNP, vai beneficiar primeiramente instituições de São Paulo, como a Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp, e o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE. A ideia é levar internet mais rápida a universidades e institutos de ensino e pesquisa do interior do país até o final de 2014. O governo, nos últimos anos, criou várias novas universidades, de maneira que nós temos ainda várias delas no interior do país, trabalhando com velocidades pífias, né? Contratando internet como qualquer cliente, e a gente sabe que uma universidade, de fato, não tem necessidades muito diferentes. Segundo o ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação, a parceria é uma forma de estimular empresas a investirem no desenvolvimento do ensino e pesquisa no país. O governo federal tem a política de atrair, de criar condições para que as empresas brasileiras, as empresas internacionais, contribuam para a pesquisa no país. Hoje, a rede IP mantém 800 instituições em todo o país e 3,5 milhões de usuários conectados.